Olá, eu sou o professor Luiz Cútulo, do Departamento de Pediatria da Universidade Federal de Santa Catarina, onde coordeno o módulo de doenças respiratórias na infância. Nós vamos conversar um pouquinho hoje sobre ausculta pulmonar, tá bom? Nós vamos falar um pouquinho dos sons anormais e dos sons normais e vamos falar um pouquinho sobre técnica de ausculta. Tá? Eu recomendaria para vocês acompanhar essa aula, vocês procurarem um site que se chama Practical Clinical Skills. Practical Clinical Skills. Tá? Usem esse site para poder estudar um pouco melhor aquilo que eu vou descrever para vocês. E eu queria começar falando do estetoscópio. A escolha do estetoscópio é uma coisa muito importante. Escolham um bom estetoscópio. Não economizem no estetoscópio. E comprem o clássico, aquele que os médicos e estudantes de medicina mais usam. Tá? Eu a vida inteira usei esse estetoscópio. Se vocês forem comprar um novo estetoscópio, procurem comprar aqueles que têm, estou falando em relação ao paciente pediátrico, evidentemente, aqueles que vocês têm dupla face de diafragma. Um diafragma que eu posso utilizar em lactentes e pré-escolares e um outro diafragma que eu posso usar em escolares e adolescentes. Mas não necessariamente, tá? Dá para sobreviver sem esses de duplo diafragma. Vocês não precisam de campânula para a pneumologia. Eu diria que então que o dupla diafragma é o suficiente. Alguns neonatologistas acabam usando um estetoscópio específico para neonatologia que atende também aos prematuros. Tá? Então, se você trabalha com neonatologia, vá até esses estetoscópios. Né? Procure. O estetoscópio ele tem que ser confortável para você. Então, aqueles estetoscópios que têm as olivas mais flexíveis, elas são melhores. Tá? Aquelas olivas mais enrijecidas, ela te tolera naquele momento que você está escutando, mas para quem escuta o dia inteiro, ela se torna desconfortável. Né? Eu não preciso falar que as olivas são voltadas para frente. Né? Existe uma certa pressão que você tem que fazer sobre o tórax da criança. Não é uma grande pressão e nem uma coisa muito frouxa de deixar o estetoscópio parado. Então é uma discreta pressão sobre o tórax e ele vai aumentar a tua acuidade, a tua percepção da ausculta. Quanto à posição, a posição ideal é a criança sentada, com o tórax elevado, né, com reta, né, sem se curvar ou sem outra posição. Evidentemente que em pediatria você tem que se adaptar às condições. Né? Você pode estar em condições inadequadas de ausculta da criança. Você não pode não ter esse acesso a essa conformação que eu estou sugerindo. Então aí você vai se adaptar, evidentemente. Crianças pequenas vão ser atendidas no colo do pai, no colo da mãe. Crianças hospitalizadas que estão um pouco mais estão acamadas, estão prostradas, você vai examinar em decúbito dorsal, e aí vai. Mas se puder, a criança tiver condições de ficar sentada, ereta, com o tórax exposto, melhor. De preferência um ambiente silencioso, mas a gente sabe que também no ambiente de trabalho, dentro de um hospital, dentro de uma emergência, dentro de uma clínica, às vezes isso é impossível. Tem choro, tem vários sons. Mas uma boa notícia que eu posso dar para vocês é que o ouvido humano ele tem uma capacidade de, uma vez a pessoa está concentrada em algo, ela direcionar o seu foco de ausculta para aquilo que ela está concentrada. Então a gente é capaz de fazer uma boa ausculta mesmo que tenha barulhos ao redor. Quanto à técnica ainda, quando a criança obedece ao comando, é preferível que você solicite a ela que não respire pelo nariz, que apenas respire pela boca e que faça inspiração prolongada, né, com um platô bom lá em cima, e uma expiração forçada quando for o caso. Então essa manobra ela pode ajudar na percepção dos ruídos adventícios, como eu vou mostrar um pouquinho mais adiante. Tá? Então sentado, ereto, o nariz não respira, quem respira é a boca, inspiração profunda, expiração profunda também. Tá? Quando você estiver auscultando, fique bastante atento quando você vai fazer uma sequência de ausculta, mas quando você perceber que tem algo naquele foco que te interessa, quando você terminar a ausculta, eu recomendaria vocês voltarem para aquele foco novamente. Tá bom? Como é que eu faço a ausculta agora?
né? Qual é a sequência? Eu começo no tórax anterior e de cima para baixo, comparando direita a esquerda, comparando direita a esquerda. Terminado isso, eu vou para a região posterior, mesma coisa, de cima para baixo, comparando sempre direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, comparando os sons. Terminei a parte posterior, eu vou para as regiões axilares e eu vou escutar entre a linha axilar anterior e a linha axilar posterior, sempre comparando um lado e outro, de cima para baixo, como sempre. E repito, quando você terminar a ausculta, você vai dizer assim, olha, me chamou a atenção que nos segmentos anteriores do lobo superior direito tinha um som anormal, tinha um sopro tubário. Então, quando você termina toda a ausculta, você vai voltar para aquela região que te chamou a atenção durante esse trajeto que você fez. Tá bom? Vamos aos sons agora. Eu poderia dividir os sons na ausculta de sons de origem torácica e os sons de origem extratorácica. E eu vou dizer que eu teria os sons que são os sons normais e os sons anormais, tá bom? Vamos falar um pouquinho desses sons extratorácicos, tem menor importância para o campo pneumológico, mas é importante eu dizer para diagnóstico diferencial. Então vamos começar com o som do ronco de transmissão. Tá? O que é o ronco de transmissão que algumas vezes vocês já viram prescrito? O ronco de transmissão nada mais é do que um ronco emanado das vias aéreas superiores, mas perceptível na ausculta no tórax. É que o tórax ele funciona como uma caixa de ressonância. Então é um ronco que não vai traduzir secreção brônquica, mas secreção em vias aéreas superiores que está ressonando no tórax. Né? Isso é comum em resfriado, por exemplo, gripes, resfriados, sinusites, aumento de volume adenoidiano, aumento de volume das tonsilas palatinas. Então, qualquer aumento da resistência da via aérea ou mobilização de secreção em via aérea superior pode dar uma falsa imagem torácica, né, uma falsa impressão torácica de que a criança tem secreção. Isso é comum a gente até ouvir, né? Quantas vezes vocês não pegaram uma criança que a família fala assim, olha, o peitinho dele está bastante carregado, e você vai escutar aquele ronco de transmissão. Não tem nada a ver, o nariz está trancado e o bebezinho está com o nariz muito trancado, então a família interpreta que aquela sensação que ela tem quando palpa o tórax da criança é que aquilo é secreção de origem brônquica e não é. Bom, de acordo com a técnica que eu recomendei para vocês, quando a criança atende o comando, uma das técnicas era não respirar pelo nariz e respirar pela boca, já resolve o problema. Porque se a criança respira pela boca, eu não vou ouvir o ronco de transmissão. Então, se eu estou ouvindo um ronco de transmissão, aí eu falo assim, olha, agora não respira mais pelo nariz, respira pela boca. Ele desaparece, está confirmado. Em crianças menores que não aceitam comando, às vezes você tem que ser um pouco cruel. Eu diria que você tem que colocar o seu dedo, o polegar indicador bem próximo da narina da criança, o estetoscópio no tórax, você vai escutando, a criança respira, você ouve o ronco, numa determinada incursão respiratória você tranca o nariz, a criança é obrigada a respirar pela boca e desaparece o ronco de transmissão. Tá? Isso não vale para todo mundo. Crianças muito pequenas, menores de 6 meses, ela não tem a capacidade de ter respiração bucal. Então, se ela tiver com o narizinho trancado, ela não vai abrir a boca, ela vai ficar agoniada. Né? Um pouquinho mais abaixo tem um segundo som, também anormal, que é o estridor, também chamado de cornagem. Né? E o estridor ou cornagem, ele é resultado de obstrução, edema, né? Da região da glote, da epiglote, da região infraglótica. Mais comumente está relacionado com laringite catarral aguda. Isso é o mais prevalente na infância para produzir um estridor. Geralmente, nesses casos, é um estridor inspiratório. Ele não é bifásico, ele é inspiratório. No caso de muita gravidade, uma laringite catarral aguda muito grave, com muito edema, muita secreção, ela pode ser bifásica também. Mas geralmente, quando ela é bifásica, ela traduz também obstrução infraglótica. Outras situações que pode ouvir cronicamente é laringomalácia e laringotracomalácia. Outra situação é corpo estranho na laringe, também pode apresentar o estridor.
Tá? Por vezes, o estridor não é muito bem perceptível, você está em dúvida, aí você pega o estetoscópio, bota na região cervical, lateralmente, junto da laringe da criança, e você vai ampliar a percepção do estridor ou da cornagem. Bom, agora vamos falar um pouquinho dos sons normais de origem torácica propriamente dita. O primeiro é o som brônquico, o som traqueal. O som traqueal é um som tubular e ele é resultante da passagem de ar de uma forma turbulenta numa via aérea grande, que é a traqueia. Ele é mais audível na fúrcula. Então, na fúrcula, coloco o estetoscópio aqui e é um som de tubo mesmo. É um som áspero do ar passando em atrito numa via aérea grande. Depois eu tenho o som brônquico. O som brônquico ele é mais audível nas regiões infraclaviculares. Tá? E eles são repercussão da passagem do som em atrito, também é um som tubular, pela carina e pelos dois brônquios fontes. Depois eu tenho um som que a gente chama de broncovesicular, que é a transição do ar passando em atrito numa via aérea e também já a percepção do alvéolo expandindo. Eu chamo de som broncoalveolar ou som broncovesicular. E ele é mais audível na região interescapular, ou seja, na região posterior alta. Tá bom? E por último, o clássico que todo mundo descreve nas suas anamneses, com exame físico, nos prontuários, é o murmurio vesicular ou som alveolar, que já demonstra para a gente o ar inflando o espaço aéreo. Então eu tenho o som traqueal, que é de via aérea, eu tenho o som brônquico, que é de via aérea, eu tenho o som broncoalveolar, que é via aérea, mas também de espaço aéreo, e eu tenho o murmurio vesicular, que é a predominância do som passando, entrando, preenchendo os alvéolos, ou seja, o espaço aéreo. Esses seriam os sons torácicos normais, tá bom? Agora, muito comumente a gente vê nas evoluções de prontuário descrevem apenas que murmurio vesicular presente sem ruídos adventícios. Eu queria lembrá-los que murmurio vesicular é um dos sons possíveis de serem audíveis no tórax da criança como forma normal, tá? Vamos falar um pouquinho dos sons adventícios, ou sons anormais, de origem torácica. E eu queria começar com o ronco. É polêmico, porque alguns autores negam a existência de um ronco. O ronco já chamariam de estertor grosso, mas também tem semiologistas, sites de ausculta que consideram o ronco uma ausculta à parte. Tanto faz, o importante é que você saiba o que você está ouvindo e você estabeleça nos teus ouvidos qual é a localização da secreção. Né? Mas o que traduziria o ronco? Em tese seria um som rude, grave, produzido pela mobilização de secreção na via aérea grande intratorácica. Então seria um som de secreção em carina e broncofonte. Isso seriam os roncos, tá bom? Bom, a partir dos brônquios fontes, eu vou ter os brônquios lobares até bronquilo terminal, toda a secreção de brônquio lobar a bronquilo terminal, eu vou chamar isso de estertor grosso. Então, o estertor grosso é um som de via aérea, tá bom? De início ao fim. O estertor grosso, outrora, era chamado de estertor subcrepitante. E muitos autores chamam ainda de estertor bolhoso, porque ele simula o som de bolhas na ausculta. Então, o estertor bolhoso, ou estertor grosso, como eu prefiro, né, em função de questões de convenção, né, o estertor grosso ele é um som de via aérea. E é da mobilização de secreção na via aérea. Portanto, ele pode ser bifásico,
eu tenho um som de secreção se deslocando quando eu inspiro, quando eu expiro. Quando eu inspiro, eu expiro, expiro, expiro. Eu posso ter ele só monofásico, inspiratório, quer dizer, quando a maior potência de pressão do ar passa, ele mobiliza com mais força, então ele pode ser muito precoce na inspiração. Mas ele também é modificável, porque ele traduz secreção em via aérea. Então, se uma criança tossir, ou você pedir que ela tussa, você está ouvindo e de repente você para de ouvir naquele lugar. Então o estertor grosso ele pode não ser fixo. Onde que eu ouço ele? Eu ouço do criança com bronquiolite, por exemplo. A criança com bronquiolite apresenta estertor grosso o tempo todo. Ou uma criança com exacerbação de asma, além do sibilo, ela vai ter estertor grosso por conta da produção de muco, né? Depois eu tenho o estertor fino. O estertor fino ele já é outra coisa. O estertor fino ele é tradução de secreção em espaço aéreo. Estertor grosso, secreção em via aérea. Estertor fino, secreção em espaço aéreo. Bom, por que o estertor fino ele é mais audível no final da inspiração? Ele é mais audível no final da inspiração porque ele precisa de uma tensão intraalveolar tal que faça a ruptura da película de líquido inflamatório, no caso de pneumologia, dentro do alvéolo. No caso da pneumonia, por exemplo. Então eu preciso de alvéolo, alvéolo, inspirando, inspirando, expirando, de repente... Então há uma ruptura e há esse som característico de uma crepitação. Por isso que era chamado no passado de estertor crepitante. Tá? E hoje a gente chama de estertor fino. A nomenclatura em Portugal parece que é um pouco diferente. Eles não chamam de estertor grosso e estertor fino. Eles chamam de crepitações grossas e crepitações finas. Ok, pode ser dito também sem problema nenhum. Mas a terminologia mais usada no Brasil, a preferência no Brasil, é que você use a expressão estertor grosso, via aérea. Estertor fino, espaço aéreo. O que mais que eu tenho? Eu tenho o sibilo. O sibilo é já um som agudo, em silvo, que ele é secundário ao ar passando numa via aérea resistente. Como a via aérea é mais resistente com a expiração, ele é mais audível na expiração. É importante lembrar que indivíduos que têm uma resistência aumentada de via aérea, que seja inferior a 20%, pode ser que vocês não ouçam o sibilo. Então aquela manobra de expiração forçada vai ampliar a presença, a percepção do sibilo. Assim como a inspiração forçada vai ampliar no início a presença do estertor grosso, no início da inspiração, e no final da inspiração, no último terço, último quarto da inspiração, o estertor fino. Então daí a importância daquela manobra que eu falei para vocês. Boca aberta, inspiração profunda também. O sibilo, como ele traduz aumento da resistência de via aérea, ele é mais comum nas situações de exacerbação de asma ou infecções bronquiolares, como bronquiolite. Tá? Mas podem ocorrer por outras causas também, que causam resistência. Por exemplo, eu posso ter um corpo estranho em brônquio e isso vai aumentar a resistência da via aérea, por consequência, aumentando a resistência de via aérea, vai fazer a presença de sibilo. Pode ter uma massa intrabrônquica que reduz a luz brônquica e também produz o sibilo. Ou eu posso ter algo extrabrônquico, um gânglio que comprima o brônquio, ou uma massa mediastinal que comprima e que produza um sibilo, mas de origem externa, por compressão externa. Um outro som muito característico que vocês vão ouvir, sobretudo em pneumonias, né, é o sopro tubário. O que é o sopro tubário? O sopro tubário é mais ou menos assim, é um som brônquico num lugar onde você deveria ouvir murmurio vesicular. O que significa isso? Vocês vão se lembrar da física do segundo grau, que o som ele é melhor transmissível em
sólido do que em aéreo. Então, se eu tenho brônquios permeado por uma área de extensa condensação, pneumonia, fase de hepatinização, quando eu coloco o estetoscópio aqui, essa área de alta densidade, pneumonia, ela vai ampliar o som que vai passar em turbilhonamento nos meus brônquios segmentares. E isso vai dar um som característico, tubular, numa área onde eu deveria ouvir o murmurio vesicular. Quando essa percepção ela é melhorada, ou a percepção vocal ela é clareada na ausculta, eu chamo isso de broncofonia. Como é que eu obtenho a broncofonia? É uma área de sopro tubário, eu peço para a criança dizer repetidas vezes, isso é clássico, 33, 33, 33, 33, 33, ou 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Isso vai produzir o que a gente chama de broncofonia. Tá bom? Eu tenho também o atrito pleural. O que é o atrito pleural? É a lâmina da pleura visceral roçando contra a pleura parietal. Para que haja esse som produzido, é necessário que essas duas lâminas estejam inflamadas, estejam espessadas, e uma delas roçando na outra vai produzir um som que os semiologistas descrevem classicamente como o som de couro cru. Tá? Isso é o atrito pleural. O atrito pleural, por vezes, ele é muito fácil de confundir com ronco ou um estertor grosso. Tá? Só que ele não é modificável, ele é bem rude e a sensação, repito, é de couro cru roçando um contra o outro. Tá bom? Bom, eu acho que é isso que a gente poderia discutir por hoje. Foi uma aula mais tranquila, 20 minutos apenas, né? Mais lúdica, tá? E eu espero que vocês, para complementarem aquilo que eu estou falando, as dicas que eu estou dando, que, repito, acessem o site Practical Clinical Skills, que é para ouvirem esses sons que eu acabei de descrever para vocês, tá bom? E eu espero vê-los num outro momento, numa outra videoaula. Até mais e muito obrigado.